Pedro. ¡Vamos! ¡Vamos, eh! ¡Vamos! ¡Allez, Pedro! Vas-y, Pedro, vas-y. Vas-y, Pedro, tu domines, allez. Vamos. Ouais. Ah, oh, putain, j'ai rien fait. Vas-y, Pedro! Allez, Pedro! Allez! Tira comigo! Allez, Pedro! Vamos, Pedro! Vamos com ele! Vas-y, Pedro! Allez! Vamos! C'est bien! Entra, Pedro, é isso! Vas-y, Pedro! Vas-y! Pedro, allez! Vamos, Pedro! Vamos, Pedro! Vas-y! Vamos, Pedro! Manda aí uma puta, meu! Oh putain! À l'avance, Pedro! Allez! Allez, vas-y, Pedro! Quand Pedro entre, il espère que Pedro entre, puis il entre. Entre, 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 entre. Allez, Pedro!
Vai, Pedro! Vamos, Pedro! Vamos! Vamos! Allez, Pedro! Pedro! Ah putain! Manda-lhe o kicks, mano! Dá cabo desse gajo! Ele